Boas-vindas a todos. Eu sei que aqui não só tem alunos da FAO, como tem de outras universidades e faculdades do interior. Então, eu estou muito satisfeita de ver o auditório tão cheio para saudar e dar as boas-vindas ao arquiteto Lelé, que nos honra com sua visita. Todos nós conhecemos o arquiteto Lelé de nome e, para saudá-lo, em nome da Faculdade de Arquitetura, eu passo a palavra à professora Marilene, que foi autora do convite. Bom, em primeiro lugar, eu quero agradecer ao Lelé, que foi extremamente gentil e generoso em estar aqui conosco. A sua visita, que está sendo demandada desde um ano atrás, foi atendida agora por ele, com extrema gentileza, sem ônus nenhum para essa escola. Ele, ao cobrar, é que teve que pagar o ônus do trânsito da cidade de São Paulo. Então, eu quero explicar por que eu o convidei. Trânsito. Na primeira ocasião, nós estávamos com o programa de pós-graduação. Com o mestrado em Instituto Interinstitucional de Londrina, com todos os 23 estudantes prestando exame de qualificação. E esse mestrado é feito com o Centro de Tecnologia Urbanismo de Londrina, é a USP que ministra esse mestrado lá. E o nome imediatamente congregou os dois lados das universidades, foi o nome dele. Nessa ocasião, ele não pôde nos atender, mas aqui ele está, né, para mostrar o seu trabalho. Eu não tenho pretensão de apresentá-lo. Eu só quero dizer que a escolha do Lelé se deu porque ele é uma unanimidade em termos da classe arquitetônica, que costuma ser dividida. Só isso já basta para dizer que nós o recebemos aqui com todo carinho, com toda atenção e com todo respeito pelo grande trabalho que ele vem desenvolvendo desde a educação do Brasil. Eu passo a palavra então ao próprio Lelé e depois, querendo antes explicar como é que eu pensei a organização. Ele falará e vai nos expor 300 slides. E, em seguida, o professor Serra, que recentemente esteve na Bahia, viu a produção e a fábrica, né, de industrialização da construção que ele conseguiu montar, e que ele monta em casa, que trabalha, ele está trabalhando no Rio de Janeiro, fez isso. Até a prefeitura de São Paulo teve uma experiência com a armação armada dele. O professor, então, Serra, terá 10 minutos para fazer algum comentário. Eu só quero pedir a vocês que eu tenho inúmeras perguntas que vocês têm a fazer, não será possível respondê-las, porque o avião dele parte às 3 horas, ele deve estar no aeroporto 20 para as 2. Então, obrigada, Lelé, mais uma vez. Ele já tem o microfone. Bom, eu estou muito feliz de estar aqui com vocês. Aliás, eu tenho um prazer enorme de vir a São Paulo, porque há um interesse enorme dos estudantes, dos professores. É claro que isso, para nós arquitetos, é muito bom, que a gente se sente estimulado, né, em continuar o nosso trabalho. Eu não trouxe, como gostaria de ter trazido, um material assim, mais abrangente sobre o trabalho que a gente vai fazendo, porque eu vim aqui a convite também do Congresso Hospitalar, e eles tinham mais interesse na questão hospitalar. Então, eu trouxe um material sobre planejamento hospitalar, mas que eu vou enfatizar muito mais os aspectos construtivos, que, segundo a professora Maria Irene, seria o maior interesse de vocês. Então, mas evidentemente eu não posso deixar, como arquiteto, de analisar também os problemas de projeto e os problemas do próprio planejamento hospitalar. Então, nós vamos passar essa sequência, eu vou andar um pouquinho rápido, porque são muitos slides, e depois vocês podem fazer as perguntas. Se a gente interromper no meio, fica mais difícil, né? Então, vamos começar? Você quer? Eu gostaria, sim, Paulo. Olha, esse botãozinho. Bom,
Não me considero um especialista em planejamento hospitalar, agora é até bom. O arquiteto, profissional, generalista, ele não pode se especializar, na medida que ele se especializa, ele perde o importante da profissão. Então, a minha passagem pelo planejamento hospitalar não é como especialista, mas apenas como um arquiteto, como todos nós somos, né? Bom, inicialmente, quer dizer, hoje nós desenvolvemos hospitais na rede Sara, que eles têm características um pouco diferentes dos hospitais convencionais. Quer dizer, nós viemos pesquisando isso em 1967, quando eu comecei a trabalhar nessa área em Brasília, a questão de humanização maior dos hospitais, quer dizer, os hospitais vinham se transformando em espaços tecnológicos, excessivamente tecnológicos e até deprimentes para a cura do paciente. Então, a nossa ideia sempre foi a de trazer o paciente para fora, para ele tomar banho de sol, para ele ter um contato maior com a natureza e criar essa mobilidade para que ele transferido para todos os locais do hospital, para ele não ficasse estático como no hospital convencional. Pode virar. Outro fator importante também na questão do planejamento hospitalar é a modificação que a gente tem no dia a dia da tecnologia na área da medicina. Então, isso requer sempre alterações. O projeto tem que ser flexível e extensível. Extensível na medida, então, para que ele ocorra isso, é preciso que o esquema de circulações seja um esquema aberto. Como se fosse uma árvore, uma coisa que possa crescer sem prejudicar, quer dizer, um sistema fechado que sempre prejudica o crescimento dos setores. Por outro lado, também, uma das aflições que nós temos hoje nos hospitais é a questão da infecção hospitalar, que é muito mais causada pelos ambientes herméticos. Na medida que a gente tem hospitais mais abertos, com ventilação natural, recebendo ventilação natural e iluminação, a gente tem também uma maneira mais eficiente de combater as bactérias. Quer dizer, as bactérias, que a gente chama essa infecção hospitalar, é causada por bactérias que ficam super resistentes aos antibióticos. Na medida em que a gente abre o hospital e as bactérias de fora entram também, elas se cruzam com aquelas e vão reduzindo a resistência das bactérias, chamadas as bactérias resistentes que causam a infecção hospitalar. Estafilococos, bactérias comuns, mas, enfim, elas se tornam resistentes pela luta constante contra os antibióticos dentro dos hospitais. Então, na medida que os hospitais são herméticos, essa coisa se complica mais, né? O ar-condicionado é um perigo, porque ele nos dutos ficam criações de fungos e ácaros e todas as coisas que atingem o sistema respiratório das pessoas. E, por mais que eles criem robôs para limpar esses dutos, isso quase sempre é impossível. Pode virar. Na questão, por exemplo, nessa experiência que vem há mais de 30 anos na hospitalar, né, esse esquema de circulação de que eu falei, por exemplo, aberto, né, ele permite o crescimento. Nós vemos aqui, por exemplo, o primeiro hospital Sara, né, o setor de imagem, o setor de bibliotecas, o setor de ensino, laboratórios, tudo isso cresceu duas vezes mais do que o projeto inicial. Pode virar. Nós vemos, por exemplo, a maquete inicial do Hospital de Brasília, como era, né? E como ela ficou depois. Olha, esse mesmo ângulo aqui, tudo isso foi crescimento que ocorreu ao longo de 20 anos. Pode virar. Nesse projeto aqui, que era uma pequena clínica que nós fizemos também em Brasília, nós chegamos até a imaginar, né? Também começou pequenininho, pode virar. Depois foi crescendo. Agora, uma coisa fundamental para esse hospital tornar mais compacto e possa crescer também é a gente ter um sistema de iluminação zenital, como nessa clínica aqui que a gente está vendo, ó, esse shed, que permite a iluminação e ventilação pelo teto. Pode virar. Isso é a clínica hoje. Pode virar. A rede atualmente ela atua no Brasil inteiro. Então, por exemplo, nesse hospital de Belém do Pará, que é uma proposta que foi feita recentemente, um primeiro estudo, né? A ideia é fazer um posto avançado, mas que depois, gradualmente, ele vá crescendo, né? E se torne um hospital. Pode virar.
O primeiro hospital que foi feito com esse tipo de enfoque, quer dizer, trazendo o paciente mais para fora, para o ar livre, né, foi o Hospital de Taguatinga. Foi uma experiência fracassada, porque, a rigor, tudo que nós propusemos no projeto não foi absorvido. E apesar, por exemplo, apesar de ter os terraços aqui para os pacientes serem removidos, né, isso não é feito. Então, é bom a gente atentar para essa coisa, né, da importância dessa integração que deve existir sempre entre o projeto, a obra e o usuário. Se não houver isso, fatalmente o resultado da experiência não vai ser boa. Pode virar. Esse hospital, ele foi totalmente pré-fabricado. Vamos aproveitar e mostrar um pouquinho de construção aqui. Né? Ele foi uma experiência, foi em 68 que ele foi construído, e ele é totalmente pré-fabricado, com uma pré-fabricação em canteiro, pode virar. Em concreto pesado. Quer dizer, o Xeres também, aquele sistema de iluminação zenital, né? E aqui a bloco de internação, o terreno caía muito, de forma que a implantação é feita em vários patamares, pode virar. Na construção aqui, eu gostaria de chamar a atenção a algumas coisas que são interessantes nesse projeto, é a questão das ligações. Normalmente, a construção pré-fabricada em concreto pesado pressupõe sistemas isostáticos de peças biapoiadas. Aqui nós já temos a ligação, né, tornando o sistema monolítico. Essas áreas em vermelho e azul são concretadas posteriores, depois da peça montada, que transforma o sistema num sistema praticamente peristático. Pode virar. Nesse caso, a gente vê, por exemplo, isso naquela época, em 67, não havia recursos de fábrica, dessa coisa, então toda a pré-fabricação foi feita ao lado da própria construção, no canteiro, pode virar. Isso foi uma outra experiência também que não foi consumada, o hospital não foi feito, mas era o hospital mais importante da cidade, Brasília, que seria o hospital de base, que também tinha sido pensado para crescer com as mesmas características do outro em várias fases. Então, aqui eram três torres que iam crescendo na medida que o hospital fosse demandando mais água para virar. Então, por exemplo, aqui nessa proposta, esse é um hospital que chegaria a 2 mil leitos. É um hospital difícil de ser implantado, porque requer uma administração muito complicada. Então, essas áreas em amarelo seriam áreas que seriam assimiladas posteriormente ao hospital. Pode virar. Bom, a experiência mesmo que se iniciou com essa proposta de tratamento lá foi no SARA de Brasília. Foi um projeto de 1976. Né? Também é feito em concreto. Mas aqui, realmente, a gente já começou a conseguir essas premissas básicas que nós mostramos inicialmente de funcionamento do hospital, porque interferimos diretamente nos equipamentos hospitalares. Então, a nossa proposta aqui é um hospital urbano, né? Ele tem essa verticalização das enfermarias. Para isso, tinha que se criar grandes terraços, né, onde o paciente pudesse tomar os banhos de sol. Essa questão foi resolvida através dessas vigas Virandel alternadas. Então, com isso, nós adquirimos sempre um espaço com o pé direito duplo para o sol poder entrar livremente nesse ambiente. Pode virar. Para vocês terem uma ideia como isso foi absorvido durante esses anos todos na cultura do hospital, né? Essas sessões se organizam, são diariamente ocorrem, quer dizer, os pacientes são todos removidos para os terraços, sempre existe um evento de sociabilização, como um menino tocando violão, ou simplesmente para o paciente ser submetido ao banho de sol. Pode virar. Mas isso demandou um equipamento específico, que nós chamamos de cama-maca. Outro problema que existe no hospital também é a transferência de um paciente, principalmente o paciente ortopédico, dele passar sempre da cama para a maca e vice-versa. Né? Então, com a nossa cama-maca, que é um equipamento extremamente móvel, o paciente anda pelo hospital inteiro. Ele não só vai tomar sol, mas ele vai, por exemplo, aqui, ele vai entrar no centro cirúrgico. Isso aqui é um sistema de transferência para dentro do centro cirúrgico. Então, ele vai na sua própria cama-maca. Ele não precisa ser transferido para a maca, pode virar. Outra coisa também importante, né, no hospital para a gente ter é a questão da iluminação e ventilação dos ambientes. Aqui foram feitos sheds, né, em todos os pavimentos, que são três níveis térreos, né, porque aproveitando a queda do terreno. Então, com isso, a gente consegue uma concentração muito maior dos setores de tratamento. Pode virar. Por exemplo, laboratórios, como a gente tem uma implantação mais flexível. Né? Agora, existe uma característica
básica também, que difere dos hospitais convencionais na rede SARA, que é a questão do atendimento por equipe, quer dizer, não existe um consultório individual como existe no hospital convencional. Então, por exemplo, aqui nós temos sempre amplas salas de espera, né, que a gente está vendo aqui, e os pacientes são introduzidos nos boxes através da circulação azul, e a vermelha é onde os médicos e as equipes médicas atuam. Pode virar. Isso aqui é a espera, quer dizer, a espera é sempre um lugar agradável para o paciente até se sentir melhor psicologicamente. Aqui é a circulação dos pacientes, pode virar. E os boxes de tratamento. Então, aqui nesse slide, nós vemos a equipe médica atuando, né? Em conjunto, sempre é uma equipe integrada, quer dizer, são vários especialistas que atuam para o mesmo paciente. E o box é onde o paciente é atendido. A equipe trabalha sempre com dois boxes contíguos, duas linhas de boxes contíguas, pode virar. Também, todos os ambientes de espera secundários, existe sempre a incorporação de obras de arte, como é o caso desses painéis de azulejo, esse painel do Atos, todos os dois do Atos Pulcão, no sentido de amenizar e humanizar mais, principalmente essas áreas coletivas do hospital. Pode virar. Bom, esse hospital ele seria o centro de referência de um sistema de construções hospitalares que chama-se Rede Sara de Hospitais. As duas unidades iniciais que nós íamos fazer, ou que teríamos que fazer, seria a unidade de São Luís e a unidade de Salvador. Essa, na unidade de São Luís, até a gente fica na beira de um braço de rio lá, né? A ideia também era ter o transporte fluvial. Pode virar. Nessa época, nós estávamos numa fábrica de argamassa armada que eu dirigia lá em Salvador, então a nossa intenção era desenvolver uma tecnologia toda em argamassa armada para construir esses hospitais já em argamassa armada. Isso foi feito. Uma das características da argamassa armada é você ter espessuras muito pequenas e permitir o transporte manual das peças. Nós estávamos muito envolvidos nessa questão de aproveitamento de mão de obra, de criar emprego. Ao invés de ter muitas máquinas, muitos equipamentos pesados, a gente preferia diminuir o pré-moldado, reduzir o seu peso para fazer o transporte manual. Pode virar. Foi feito um protótipo desse hospital, que é uma pequena unidade, mas infelizmente, nesse período, por uma questão política, a fábrica foi fechada e os dois hospitais não puderam ser feitos. Pode virar. Mas aqui vocês veem, por exemplo, como se evoluiu no shed. Aqui já é um shed maior, que a gente tem uma ventilação muito mais ampla, com iluminação e tudo, do que aquele primeiro shed que nós vimos nos hospitais de Brasília. Pode virar. A unidade de São Luís, infelizmente, foi adaptada com pré-moldado de concreto, pesada, não foi feita nem pelo nosso escritório, foi feita diretamente por um escritório de São Luís, que ele adaptou, quer dizer, mudou os pré-moldados que eram leves para pré-moldados pesados. Ficou muito mal construída, depois nós tivemos que fazer uma série de modificações para poder absorver o hospital pela rede, quer dizer, só o layout que foi mantido, pode virar. E realmente o nosso projeto, que era isso que eu queria mostrar mais a vocês, quer dizer, a industrialização da construção, só se iniciou na década de 90. No princípio de 90, com a construção do Hospital de Salvador. Então, decidiu-se, diante de tantos fracassos, né, construtivos, né, decidiu-se pela construção de um centro de tecnologia instalado na cidade de Salvador, que pudesse absorver a construção de todos os hospitais da rede. O centro de tecnologia fica na parte de baixo e o hospital foi montado na parte de cima, na colina. Então, aqui a gente está vendo o centro de tecnologia e o hospital lá em cima. Pode virar. O centro de tecnologia, quer dizer, a rigor, nós já temos muitas obras executadas entre os hospitais da rede. As principais que nós estamos atuando atualmente são essas, construídos e outros em projeto. E o centro de referência, que é Brasília, né? O Sara Salvador, ele, como a nossa demanda prioritária seria o Nordeste, né? A posição do Sara Salvador é bem favorável à questão do transporte dos componentes pré-fabricados. Pode virar. O nosso centro ele se desenvolve em vários, são vários galpões, quer dizer, várias oficinas que têm uma certa autonomia, cada uma produzindo o seu
componente específico, né? E eles são integrados, essas oficinas são integradas no nível térreo por uma galeria de serviço e no nível superior, que é uma galeria que comunica todos os escritórios, áreas de apoio e planejamento. Pode virar. Na galeria de cima, nós temos sempre em exposição todas as obras que estão sendo realizadas, né? Para até que os operários possam ter esse contato. Pode virar. Nós temos uma oficina pesada de serralheria, que faz as estruturas metálicas, né? E uma oficina leve que produz os equipamentos. Pode virar. Uma produção bem organizada de argamassa armada, porque o espaço é pequeno, então nós tivemos que criar um nível de automação maior, né? E também o espaço para armazenar as peças pequenas, de forma que a gente tem que sair, sincronizar a execução dos pré-moldados com a obra. Pode virar. Temos uma oficina de carpintaria, que faz toda a parte de mobiliário, de armários, portas, etc. E uma produção de plásticos. Plástico, nós temos duas que fazem todas aquelas ligações, peças para obra. Produz também peças em fibra de vidro, que é uma produção um pouco mais artesanal. A oficina de pintura é muito importante, principalmente porque nós estamos montando prédios na orla litorânea, que tem sempre a presença do salitre, né? De forma que a proteção a essas... Nós usamos sempre um aço especial, que é o aço Corten, né? Que ele se autoprotege contra a... Mas o que ocorre é que, na medida que você pinta, você elimina essa autoproteção. Então, um prédio não pode ficar enferrujado por dentro. Daí a necessidade de fazer uma pintura de alta qualidade. Pode virar. Montamos também, para suporte da parte de produção de equipamentos e ortopédicos, né, um outro módulo em Brasília. É uma outra indústria que atua muito mais na área ortopédica, que dá suporte ao Hospital de Brasília, que é o centro de referência do sistema. Pode virar. Bom, o Hospital de Salvador, que foi a primeira unidade a ser construída, ele fica no alto de uma colina. É um lugar lindo, né, que você tem uma vista de 360 graus, circundado até por uma área remanescente de Mata Atlântica, que nós preservamos totalmente. Pode virar. Uma das características do Hospital do Nordeste, dos hospitais do Nordeste, é o sistema de ventilação. Quer dizer, nós eliminamos praticamente o ar-condicionado em todos os hospitais do Nordeste. Para isso, nós desenvolvemos um sistema de ventilação que utiliza a brisa que vem do mar. Ela entra pelas galerias do subsolo, onde nós temos toda a passagem das tubulações, né? Ela fica na direção do vento. Agora nós temos sempre exaustores que aumentam a velocidade do ar quando a brisa diminui de velocidade. Os sheds são voltados sempre na direção do vento dominante para ver o efeito de sucção. Então nós temos em cada ambiente, em cada local, sempre essa circulação de ar vertical, que vai de baixo para cima. O ar também, a temperatura é rebaixada em cerca de 2 a 3 graus por um efeito de pulverização de água na entrada. Então a evaporação sempre tem pouca temperatura. Pode virar. Isso é uma galeria, aqui um esboço, uma montagem feita na fábrica com os elementos pré-fabricados que compõem uma galeria. Pode virar. Aqui as entradas das galerias aqui os sheds, também na posição do shed, sempre no sentido de extrair o vento dos ambientes. É claro que o shed serve também para a iluminação natural. Hoje a gente pode entrar no hospital lá que durante o dia inteiro não existe luz artificial. Nós sempre funcionamos com iluminação natural o dia inteiro. Pode virar. Outro dado também importante para a construção era conseguir, sem danificar a vegetação em volta, né? Essa implantação desses muros de arrimo, criar esses patamares para o hospital poder ser implantado. Nós desenvolvemos também uma tecnologia que a gente chama de terra armada, né? Que é uma patente francesa, mas com elementos menores, que elementos, a patente francesa é feita com grandes pré-moldagens de concreto que exigem o transporte de máquina. O nosso foi feito com essas peças pequenas, aqui a gente vê as fitas sendo incorporadas, com isso toda a montagem foi feita normalmente. Pode virar. Aqui vemos os patamares também de implantação,
uma mata chegando, praticamente encostando no hospital, né? E ali as tomadas de ar, pode virar. Bom, a outra característica do hospital é o seguinte, as internações, quer dizer, elas não são como uma enfermaria convencional. Nós temos apartamentos para individualizados, né, para quando o paciente precisa se isolar, mas normalmente a preferência, porque aqui a gente tem uma qualidade de atendimento muito maior, o controle visual da enfermeira e os pacientes todos organizados em torno do posto de enfermagem. Pode virar. A rigor, cada paciente ele tem um posto. Nesse posto existe um controle individual de ventilação, que vocês estão vendo aqui, um embaixo e um em cima. Esse aqui ele fecha quando ele sente frio. O de cima fica sempre mantido para ventilar o ambiente. E os pacientes, isso é o diário do hospital, os pacientes eles são todos removidos, principalmente para os terraços, para tomar banho de sol. Quer dizer, o banho de sol é uma coisa extremamente importante, né, para a desinfecção hospitalar. Na medida que o paciente... Quer dizer, hoje em dia é cada vez pior, porque a camada de ozônio vai se destruindo, então tem uma faixa de hora que não se pode levar os pacientes para fora. Mas de manhã e tarde é sempre muito saudável você levar os pacientes para fora. Pode virar. Outro dado importante, quer dizer, também que muda o aspecto, que é também um suporte para o combate hospitalar, é o setor de internação e alta. Nós temos aqui, sempre, todo paciente que entra, ele recebe uma cama desinfetada limpa, que passa a ser um instrumento dele dentro do hospital. Então nós vemos aqui esses compartimentos, que é onde as camas são limpas, desinfectadas, né? E todo o material rodante do hospital. Isso aqui a cama é desmontada, as peças pequenas passam por esse sistema de desinfecção. Pode virar. Outro dado importante também em um hospital de reabilitação, né, é o fato das piscinas, né, poderem permitir, às vezes, um paciente tetraplégico, ele está numa cama macra, ele numa rampa, ele descer para dentro da piscina. Todas as nossas piscinas têm sempre rampas, pode virar. Existe uma unidade que a gente sempre faz, agora estamos até deixando de fazer, porque esses hospitais são sempre um laboratório, eles mudam a cada dia, daí a flexibilidade que a gente tem na construção, né? Mas isso aqui, nessa época de Salvador, a gente montava ainda o centro de paralisia cerebral completamente separado, que eram pacientes, crianças, né? Então tinha uma unidade separada para eles. Hoje elas estão sendo incorporadas ao hospital, pode virar. Mas uma característica, por exemplo, do tratamento da criança que tem paralisia cerebral, que tem uma dependência, é a piscina, por exemplo, é muito importante a hidroterapia, mas a criança se sente segura se ela está ao lado da mãe. Daí essas piscinas, daqui é um fisioterapeuta, a mãe, e a piscina, ela tem só 90 centímetros de altura e a mãe fica em contato permanente, que dá uma segurança maior à criança. Pode virar. Temos também um centro de estudos em cada hospital, porque eles mantêm um sistema de videoconferências, que todos os casos são estudados, são enviados sistematicamente para Brasília, os casos mais complexos, né, para que a solução seja sempre uma solução integrada, não uma solução individualizada para o hospital. Pode virar. As esperas, todos os ambientes, como as fisioterapias, têm sempre acesso a ambientes externos, como a gente vê aqui, com rampas para exercício, etc. Pode virar. Eu estou andando um pouco ligeiro, senão não dá tempo. É muito slide, vocês vão ficar cansados. Outro problema aqui, por exemplo, no caso do hospital, é a necessidade de transferir os pacientes do sistema urbano local, né, para o hospital em cima. Então, nós desenvolvemos um veículo, né, para transferir os pacientes em cada roda. Porque existe uma adaptação dos veículos urbanos, que é um guindaste, mas é uma coisa desagradável, né, pega o paciente assim, ele sobe, então, um veículo bem baixinho. Nós já fizemos vários desses veículos, pode virar. O veículo também suporta a cama macra. Então, nas áreas externas em que o paciente ele recebe tratamentos de mais livres, de esporte, essa coisa, ele é levado, às vezes, um tetraplégico, né, ele é levado em cama macra. Existem também hortas onde ele pode participar dessas atividades mais lúdicas, né, pode virar. Bom, a unidade de Belo Horizonte,
ela obedece os mesmos critérios. Agora, é uma unidade muito urbana. Havia até um projeto aqui que nós aproveitamos a estrutura só do bloco de internação, só essa, e tivemos que adaptar o prédio numa implantação muito mais contida, né? Mas as características são semelhantes, pode virar. Tem sempre as esperas integradas a jardins, né? Pode virar. A espera do ambulatório, pode virar. O Hospital de Belo Horizonte, pelo fato de ser vertical, e nós já tínhamos uma estrutura já previamente definida, não pudemos criar, por exemplo, aquelas áreas contíguas, como eu mostrei no Hospital de Brasília, em que o paciente era removido sistematicamente. Então, nós criamos grandes solários com pé direito duplo, né, para que os pacientes possam tomar os banhos de sol, mas adjacentes ao bloco de internação. A enfermaria tem o mesmo critério, quer dizer, o controle visual das camas, esses biombos que podem isolar o paciente quando ele vai ser higienizado. Pode virar. Também os auditórios com o mesmo tratamento, com o sistema de videoconferências. Pode virar. O hospital de Natal, que está em projeto, ele tem uma característica um pouco diferente, que nós recebemos um terreno muito excelente na beira do mar, bem na praia de Ponta Negra, mas que era um pouco inconveniente pela quantidade de salinas enorme que tinha lá. Então isso ia, nós não podíamos fazer um sistema de ventilação natural, porque ia comprometer todos os equipamentos pela questão do salitre, né? Então eles nos forneceram uma área um pouco mais já protegida do salitre, né, a 3 km de distância da primeira, para a gente implantar o hospital. E fizemos nessa área apenas o centro de reabilitação. Aqui até as tomadas de ar, elas, como isso aqui era, originariamente era uma duna, esse terreno, então ele está exatamente na direção do vento. Nós tivemos que fazer essas tomadas sempre procurando captar o vento nesse sentido. Pode virar. Também aqui, como nós vamos ter um tráfego intenso entre a unidade de reabilitação e o hospital, nós desenvolvemos um sistema de transferência do hospital para a praia, um pouco mais organizado. Pode virar. A unidade na praia, ela fica bem na beira do mar, né? A ideia aqui foi criar, nesse espaço mais lúdico de terapia ao ar livre, de criar uma grande cobertura em lona, até para estabelecer uma certa identidade com as dunas, né? Ficar uma, enfim, uma implantação mais delicada na praia e, ao mesmo tempo, garantir todos os serviços técnicos nessa área semi-enterrada que fica ao lado do hospital. Pode virar. Então, a rigor, nós temos aqui toda a área apoio, a área de atividades externas, uma grande piscina e as rampas que descem para o mar. Pode virar. Bom, o Hospital de São Luís, que foi construído inicialmente, ele está numa área muito pobre da cidade. E até para haver uma relação com o hospital, uma integração maior do hospital a essa população em torno, nós tivemos que criar um centro comunitário, também todo produzido em Salvador, né? Com essas, com até um espaço de um anfiteatro ao ar livre, mas mais para manter essa relação com a comunidade local. Pode virar. Ele é mais um centro de prevenção do que propriamente um hospital. Tem uma sala comunitária, áreas para desenvolver atividades com as crianças com paralisia cerebral. Pode virar. E o Hospital de Fortaleza. O Hospital de Fortaleza, que eu gostaria de chamar a atenção, que ele foi vamos dizer, toda essa filosofia e esses estudos que a gente realizou, o hospital está pronto agora, foram melhores, apesar da gente ter verticalizado a internação. Isso porque havia uma área de bosques muito importante aqui, que a gente queria preservar até para a área de tratamento externo dos pacientes. Então, com isso, nós perdemos quase metade do terreno. E o hospital teve que se tornar mais compacto e tivemos que verticalizar também o bloco de internação. Pode virar. Aqui é o centro de paralisia cerebral, também com aquela piscina, com a diferença de nível. Pode virar. Nesse hospital existe um espaço comunitário, porque uma vez que nós não podíamos fazer essa integração dos pacientes, dos andares, né, nós criamos esse grande espaço comunitário que
se integra também a área de fisioterapia lá embaixo, né? E aqui é um espaço de sociabilização. Os pacientes dispostos nessa galeria, eles podem até assistir aos eventos que se realizam lá embaixo, Pode virar. Aqui as piscinas também que se integram justamente àquele espaço. Aqui o espaço visto de cima. Esse espaço, o Hospital de Fortaleza, ele é muito mais confortável do que o de Salvador, do ponto de vista de temperatura ambiente. Porque realmente aqui nós já tínhamos experiência de Salvador e melhoramos o sistema, criando pés de leite mais altos. A internação, como ela é bem contida, nós temos a circulação cruzada. Esses grandes brisas aí que não deixam que o sol entre nesse ambiente, eles permitem que toda aquela área que nós vimos seja totalmente no na internação, né? Toda aquela galeria aberta para esse espaço, de forma que a circulação de ar é permanente. Pode virar. Por outro lado também, nós criamos um lago na frente de todo o hospital, né? Onde a gente tem uma pulverização natural de água, que a gente vê aqui, e a temperatura garante uma temperatura muito mais baixa. Pode virar. Isso é a montagem das galerias. Então, vocês veem os elementos pré-fabricados, quer dizer, uma obra feita com esse sistema. O que eu chamo, isso é uma industrialização flexibilizada, não é uma legislação rígida, como a gente tem em certos sistemas construtivos, você tem muito poucas alternativas de variar os espaços. Então, essa industrialização flexibilizada, com componentes pequenos, a gente pode organizar o espaço da maneira que a gente quiser. Pode virar. Mas é sempre uma construção muito técnica, né? Vocês veem aqui, por exemplo, a estrutura metálica com os componentes de argamassa armada, as torres também, todas em argamassa armada. E o shed aqui, para conseguir uma circulação vertical mais eficiente, nós aumentamos bastante o pé direito. Então, com isso, a gente tem uma circulação de ar muito mais forte, de baixo para cima. A extração, o efeito de extração do ar é maior, pode virar. Por outro lado, tivemos que criar também os solares, para os pacientes poderem tomar um banho de sol, né? E esses solares, vocês vão ver aqui, por exemplo, a construção em argamassa armada desses solares, com fuste metálico, né? Que é uma coisa muito precisa, quer dizer, a posição industrializada chega às vezes a uma precisão de montagem da ordem de 2 milímetros. Por outro lado também, quando a gente faz um hospital desse, monta sempre as áreas de serviço, porque elas são utilizadas até como canteiro de obra. Então esses solares foram montados desse bloco de serviços gerais. Pode virar. Vocês veem a montagem da peça em argamassa armada, a fixação, os parafusos no fuste central. Tem 17 metros de diâmetro. Bom, a unidade do Lago Norte, que vai começar a funcionar agora, é de reabilitação, porque com o correr dos anos, o hospital foi ficando cada vez mais sem áreas adjacentes, então nós tivemos que, e também com o aumento do lesado medular, tivemos que criar a demanda por violência urbana, essa coisa toda, tivemos que criar esse centro de reabilitação em Brasília para absorver justamente, principalmente, o tratamento do lesado medular. Pode virar. Essa aqui é a minha filha, que estava esperando o bebê. Ela que dirige a obra. Ela é craque no negócio de obra. Mas aqui a gente vê a montagem da estrutura, aqui as portas náuticas, que é uma coisa importante que a gente também dá muita importância agora no SARA, porque recentemente nós tivemos agora um encontro lá na Dinamarca, eles até nos doaram um barco que eles usam para tratamento de pacientes com lesão medular, né? A questão do paciente com lesão medular, que não tem cura, né? O problema é a locomoção. Fundamental que ele consiga ir de um lado para o outro, né? Então ele se sente realizado, às vezes até quando ele sai de barco, vai de um lado. E é muito importante o tratamento psicológico, o suporte psicológico que a gente tem que dar ao paciente com lesão medular, né? Pode virar. Piscinas aqui da hidroterapia, o ginásio, pode virar. Sempre com luz natural, né? E o Centro de Reabilitação Infantil, que é uma nova versão do que eu falei do Centro de Paralisia Cerebral. Aqui a gente chama já de Centro de Reabilitação Infantil, porque ele não se restringe ao lesado, ao criança com paralisia cerebral. Ele trata da reabilitação infantil como um todo, mudou um pouco a técnica. Então esse Centro de Reabilitação Infantil foi tratado um pouco como um circo, né? Em que você tem uma área central única, que eu vou mostrar. Isso aqui é o novo veículo, que
que nós desenvolvemos, já executamos 3 para esse hospital, que eles têm que transferir pacientes do hospital para aí. Pode virar. Esse é o centro, que é a estrutura, tem 54 metros de fome. Então, essa área central é como se fosse um picadeiro, né? Onde as crianças elas demonstram a sua recuperação, né? E as áreas de apoio do lado. Esse painel do ápice aqui é interessante, porque todas as portas são móveis, então ele muda, é um painel muito dinâmico, ele muda, é um pouco assim, bandeirolas, né, de volta, pode ver. Vocês estão vendo? Então, ele, na medida que as portas se abrem, elas vão mudando. É muito, muito, muito bonita essa ideia do ápice. Mas ela já foi em todo. Pode dar. Os auditórios também, a gente também tem um centro de videoconferência, né, um auditório. Vocês reparem que sempre no auditório existe uma área plana de cada lado, é para os pacientes poderem participar dos eventos também, em cadeira de rodas ou em camas macas. Né? Ali o veículo com a transferência aqui, uma parada de transferência dos pacientes. Pode virar. Então, todo que passa esse carro. Vocês estão cansados, não? Não. Estava muito o interesse básico dessa minha passagem por aqui fosse mostrar a questão da industrialização da construção. Eu estou mostrando pouco. Mas é que a gente também não pode se deixar de ligar um problema do arquiteto com um problema. Não é de industrializar só a construção, é de resolver problemas de cada projeto. Né? Então, aqui, por exemplo, é uma coisa importante que a gente tem que mostrar, é a questão do tratamento do esgoto. Hoje nós temos recursos tecnológicos para fazer um tratamento super eficiente do esgoto. Por exemplo, toda a água tratada do Lago Norte era reciclada para o hospital. Na ocasião, até por uma questão de preconceito, nós usamos as tubulações para água de limpeza, para lavagem, para descarga, o retorno do sistema de tratamento. Hoje, eu teria coragem suficiente de botar essa água para beber, porque ela é absolutamente despoluída, não tem nenhum ingrediente que possa prejudicar a saúde, tal a eficiência dessas estações de tratamento. Pode virar. Então, nós temos um fechado de água, isso nós estamos fazendo no rio também, quer dizer, toda a água ela é reativada para os tanques, né? Ela é reintegrada nos tanques e reutilizada. Esse é o Hospital de Recife. No Hospital de Recife ele é completamente solto do chão por uma questão do lençol freático aflorando, então nós não podemos usar aquele sistema de galerias que eu mostrei no hospital. Isso ocorrerá também no Hospital do Rio de Janeiro, pode virar. Mas o tratamento dos ambientes é parecido, pode virar. Bom, no decorrer dos anos, eu mostrei inicialmente como o Hospital de Brasília cresceu, né? Então isso são, já vão quase 30 anos de experiência, então a gente vai sentindo, né, como a importância da gente, nós como arquitetos, né, poder participar de um processo de crescimento, né? E é lógico que isso só foi possível graças principalmente ao diretor do hospital, o Aloysio Campos da Paz, né, que permite essa integração total entre os médicos, projetistas, arquitetos, essa coisa toda. E isso, evidentemente, que nos deu também uma experiência muito grande do desenvolvimento do projeto no decorrer de quase 30 anos. Né? Nós vemos aí a maquete hoje, né, como ocupa o hospital inteiro. Esse prédio aqui, que era um prédio que ficava do outro lado da rua, nós incorporamos para a Universidade Sara, que hoje também temos um curso de pós-graduação na rede Sara. Então, isso aqui funciona como uma universidade acoplada ao hospital. Pode virar. Tivemos que fazer um auditório bem maior para 400 pessoas, porque aí já se transformou em universidade, né? Pode virar. Uma passarela para ligar o hospital ao tal prédio, que foi totalmente, esse prédio era uma ruína, ele foi totalmente recuperado, tivemos que ir adaptá-lo para ser um centro de estudos, né? Com biblioteca e tudo, o último pavimento tem uma biblioteca, criar essa torre, e tem elevadores internos, a passarela também para pacientes, pode virar. Bom, eu queria mostrar agora um pouquinho, quer dizer, outras coisas, por exemplo, na questão do hospitalar, né? Principalmente na área
da traumatologia, né? Nós temos, a prevenção pode ser feita a partir de passarelas. Nós desenvolvemos em Salvador, já há muitos anos, um tipo de passarela coberta, né? E agora, com o Centro de Tecnologia nosso, nós ajustamos melhor essa, um processo de industrialização mais rápido, né? Para que essa passarela seja feita sem nenhum prejuízo do usuário do sistema viário local, né? Pode virar. A passarela é totalmente produzida na fábrica, quer dizer, vocês veem a carreta, leva, é a montagem, nós fazemos uma montagem, se possível, de madrugada, ou que é a hora que tem menos trânsito, 10 minutos a gente monta a viga, quer dizer, no dia seguinte ninguém atrapalhou o trânsito, todo mundo continua passando, não há nem interrupção qualquer que seja do trânsito, pode virar. Essas peças em argamassa armada, copada aqui, a montagem depois é manual. Então, isso aí é feito um pouco mais lentamente, mas a gente vai montando as peças manualmente. Pode virar. Bom, no decorrer desses anos, nós tivemos que também fazer convênios com outras instituições, né, para aproveitar o potencial excedente da fábrica. Então, nós fizemos muitos convênios, fizemos cerca de 40 obras para outras instituições públicas, que nós somos uma instituição sem fins lucrativos, então não podemos ter lucro, quer dizer, a rigor, nossos convênios são apenas para repasse de despesas. Fizemos vários convênios com o TCU, que o Tribunal de Contas da União é quem mantém uma auditoria sobre, com o nosso trabalho todo. Então eles, fizemos prédios para eles, que eles precisavam fazer secretarias em vários locais do Brasil. Eu vou mostrar algumas coisas de construção, por exemplo, nesse prédio aqui. O auditório, ele não tem ar-condicionado. Vocês estão vendo aqui esse sistema de água, pulverização de água em volta de um lago, e a temperatura ambiente é muito boa, sabe? O prédio é totalmente solto do chão para poder permitir os veículos estacionarem embaixo para entrar. O auditório, por exemplo, lá no teto nós temos uma grande abertura, né, em que você tem um ventilador gigantesco com baixíssima velocidade para não fazer barulho, de forma que o ar é extraído por essas aberturas em volta do lago e sai lá por cima. O efeito é incrível, sabe? O conforto. Que é uma cidade quente, mas você consegue, ele já vem funcionando, esse prédio já tem 6 a 7 anos, ele vem funcionando com esse auditório, não reclamaram até hoje. Então é sinal que está funcionando. Pode virar. Esse é um prédio em Natal, também é um prédio do TCU, uma secretaria do TCU lá. Esses prédios normalmente a gente mantém 45 dias entre projeto e fim de execução. Geralmente o projeto ele acompanha a execução, porque são componentes, é um jogo de armar que a gente vai efetuar, as equipes já estão muito treinadas, há mais de 20 anos, então a gente consegue fazer essas coisas com muita rapidez e com perda mínima de matéria-prima e de energia, né? Pode virar. Esse é o de Sergipe, também com as mesmas características de ventilação natural. Pode virar. Tem um pátio, quase sempre existe um... nessas secretarias existe um setor de apoio, um setor de trabalho, então quase sempre a gente usa uma separação através de um pátio que cria uma área de amenização para os funcionários aí no centro. Existe refeitório, essas coisas que dão para esse pátio. Pode virar. Esse é o de... Deixa eu ver. Eu já esqueci até como é que... Não, esse é de Piauí. Piauí. Esse aí tem ar-condicionado, que é um lugar quentíssimo. É um lugar terrível de quente, sabe? Não há como, não tem brisa, não tem nada. Teresina é o mais quente do país. Teresina e Cuiabá. É um inferno. Então, aqui nós mantivemos sempre o sistema de iluminação natural, né? Todos os ambientes têm iluminação natural, mas tem também ar-condicionado. Pode virar. Agora, como proteção adicional, no poente, todas as circulações dão para o poente, aqui na circulação não tem ar-condicionado, e nós temos esse arco de proteção é contra a insolação poente. Então, tem um jardim aqui que se integra nesse ambiente, com isso as áreas ficam protegidas da insolação poente. Pode virar. E volta só um instantinho. É que aí a gente vê, então nós temos aqui o poente e a captação de ar, de luz aqui no caso, porque não tem para o nascente. Lá é impossível funcionar sem ar-condicionado, pode ir.
Esse é em Moça Maceió. Maceió. É um prédio também, um terreno muito pequeno. Nós tivemos que, inclusive, o auditório também suspender do chão. É tudo suspenso através dessas treliças. Pode virar. Aqui a gente vê a construção, né, a escala da treliça. Quer dizer, toda a obra está suspensa nessas treliças. Lá. Pode virar. Esse é em Belo Horizonte. Então, em Belo Horizonte, havia uma preocupação também de criar uma ligação entre o logradouro, que era muito estreito, e a parte de baixo do hospital. Então, nós deixamos, inclusive, que a declividade da rua se mantivesse, né? E os carros estacionam. Essa declividade é cerca de 5%. Os carros estacionam assim mesmo. Mas, com isso, nós integramos todo o logradouro pequeno, ainda com rua mal pavimentada, em pedra, né? Com a parte de baixo toda do prédio, que era uma língua de terreno disponível, era só isso. Pode ver. O auditório, todo esse prédio tem auditório, esse pátio de ligação com o auditório, que é onde tem a circulação vertical, pode virar. Esse é o de Cuiabá. Cuiabá também é uma cidade muito quente, também tem ar-condicionado. Mas as características da construção são as mesmas, pode virar. Esse é de Vitória. Vocês veem que esses prédios são todos primos entre si, né? Mas o que eu chamo de industrialização flexibilizada é essa maneira de você poder organizar com o mesmo tipo de construção, né? Sistemas diferentes, às vezes, né? Que você tem que ajustar sempre a locais, topografias completamente diferentes e até sistemas de climatização diferentes. Esse aqui é completamente solto do chão, também o estacionamento é embaixo, mas esse aqui todo a gente pôde manter iluminação e ventilação naturais. Pode virar. Existe um sistema que eu não estou mostrando aí, quando a gente solta esses prédios, o que os hospitais ocorre através das galerias, aqui ocorre por baixo. Então nós temos sempre uma tomada de ar. Pode virar. Bom, fizemos também no decorrer desse período várias prefeituras para municípios pequenos. Eram obras rápidas que a gente sempre um embrião que depois pudesse crescer, né, com o nosso sistema construtivo. Fizemos muitas, já fizemos as Maranhão, Amapá, umas 30 prefeituras dessas. Pode virar. Isso é um outro tipo de construção também, feita em convênio, para negócio de pesagem de estrada, né? Então tem sempre um suporte rodoviário para a habitação das pessoas e aqui uma marquise onde fica a balança. Pode virar. Esse projeto aqui é em Salvador. Aqui ele tem uma característica diferente, ele é o Tribunal Eleitoral do Estado, né? Porque ele fica já afastado, fica no centro administrativo, onde as construções têm que ser baixas por causa do problema do aeroporto próximo. Então nós resolvemos criar várias construções paralelas, o programa era grande, são 15 mil metros quadrados de construção, e criando jardins intercalados, e ao invés de ter uma que seria impossível para tubulações, de criar grandes bocas, né, que recebem o ar, faz o contrário. Então, em vez de ela extrair o ar, ela recebe o ar que vem do mar. Então, funciona com grandes captores de ar. Pode virar. E, ao mesmo tempo, criando esses jardins, né? Você tem aqui jardins em pé direito duplo, outro em pé direito simples. Mas são sempre construções intercaladas com essas treliças, né, que permitem vãos maiores. Pode virar. Tem auditório também para 300 lugares. Pode virar. E tem esse plenário também, onde eles realizam as sessões conjuntas lá. Mas a estrutura, né, tem vãos muito grandes, esses balanços gigantescos, faz o prédio ficar todo solto. Aqui vocês veem o shed de captação da brisa, pode virar. Bom, esse prédio aqui é em São José do Ribamar, uma cidade lá do Maranhão, onde existe um sistema de romarias parecido com o negócio de Padre Cícero, lá de Ceará, né? E a igreja pequenina, né, eles queriam construir uma espécie de um altar ao ar livre para fazer outro tipo de evento também, que funcionasse o ano inteiro. Então a ideia foi estabelecer um diálogo com a igreja antiga, né, e essa praça servir como eles fizeram também uma via sacra aqui, né, organizar esse espaço como uma via sacra até
e então manter uma construção bem delicada, né, que estabelecesse, servisse de apoio para as grandes romarias e fizesse, estabelecesse o diálogo com a igreja existente. Pode virar. Aqui, nesse caso, por exemplo, você vê, são balanços de 20 metros. Então, para a gente ter segurança de que essas pontas aí vão ficar absolutamente niveladas, né, qualquer erro de execução, nós chegamos à conclusão que tínhamos que fazer uma pré-montagem da estrutura lá na oficina. Fizemos lá em Salvador, para ter certeza de que isso tudo ia ficar certinho, para mandar para lá e montar rapidamente. Porque tudo que a gente resolve na oficina é mais fácil. Agora, se tiver que resolver um problema desse depois da obra montada, é horrível, né? Aqui toda a base em argamassa armada, vocês estão vendo. Pode ir lá. Isso é o padroeiro lá. Pode ir lá. Bom, vou mostrar um pouquinho a questão de equipamento. Eu acho que o fundamental no tratamento desse espaço hospitalar é ter a possibilidade, né, de ter equipamentos que realmente sejam pensados para cada espaço. Daí a importância que nós damos à produção de equipamentos na nossa oficina, né? Nós temos hoje uma quantidade louca de equipamentos que a gente tem produzido no decorrer desses anos, vem adaptando, vem aprimorando cada equipamento. Aqui, por exemplo, bancos em argamassa armada, né? São totalmente encaixados, eles saem prontinhos lá para usar nas áreas externas dos hospitais. Pode virar. Para vocês terem uma ideia, eu não mostrei ainda nada de argamassa armada, mas a argamassa armada, ela se caracteriza por uma malha difusa. A gente não pode ter ferros grossos na argamassa armada, porque aí ele se transforma em concreto. É importante que tenha uma armação difusa, fina, como vocês estão vendo aqui, né? E hoje existem outros sistemas que podem ser integrados, como fibras metálicas, fibras de plástico, que também se usa, nós temos explorado todo esse potencial. Mas, basicamente, o que chama argamassa armada foi uma invenção, vamos dizer, francesa, que foi de 1860, Lambeau já fazia barcos com argamassa armada, né, embarcações. Depois, a argamassa armada foi muito desenvolvida pelo Pierre-Louis Ginevre, na Itália, na década de 40, mas que ele chamou de ferro-cimento, porque ele usava uma quantidade muito maior de armaduras e com muito maior quantidade de cimento. Nós, quer dizer, a partir de experiências feitas em São Carlos aqui, nós fomos adaptando a argamassa armada a uma condição nossa, brasileira, que também não temos diferenças de temperaturas tão grandes conforme tem na Europa, e também para poder baratear, né? Fazer uma peça mais econômica. É claro que, por exemplo, Nerve usava com 1.000 quilos de cimento por metro cúbico na base. Isso tudo cria uma economia maior, né? Os moldes metálicos são muito importantes. Quer dizer, todas essas peças que vocês viram de argamassa armada, elas têm, então, nós desenvolvemos durante esse período todo uma tecnologia com gente que é competente, tem mais de 20 anos de trabalho nisso, para fazer essas formas com peças calandradas, metálicas, para vocês terem, para que a superfície realmente seja bem feita, a superfície final, né? Pode virar. Produzimos elevadores, já temos em funcionamento uns 26 desses elevadores, todos são com hidráulicos, eles podem a três, pode ser três paradas, como esse aqui no prédio TCU, esse aqui com duas paradas, mas são elevadores completamente transparentes, né, em policarbonato, só com esse, o tubo é só isso aqui, que vocês estão vendo, esse tubinho fininho, sistema hidráulico, é um elevador muito barato, até nós estamos querendo agora transferir essa tecnologia, porque pode ser feito. O elevador hidráulico existe em qualquer posto de gasolina para automóvel, é uma coisa que não dá manutenção. Esses elevadores, no princípio, vamos sair fazendo elevador por aí, temos que nos organizar para mantê-los. É o que menos dá trabalho, é o elevador. Nunca ninguém reclama, porque nunca não dá manutenção.